Vai, dia, dia. Tchau, tchau. Falou, filho. E aí, Pedro? Amanhã cedo eu vou ver então, viu, cara? Oi? Amanhã cedo eu vou ver se eu vou lá na coisa. Né? Amanhã cedo eu vou acabar, né? É, a gente vai amanhã, né? É, é isso aí. Aí se der tempo, vem de trás. Falou, filho. Faltou 26,63. Falei, foi embora meio chateadão. É, tem que falar, né? Aí eu falei pra ele, se você conversasse um pouco menos. Sim. Eu conferi várias vezes aqui. Fix.